まず7ヶ月半ぶりの公式戦の感想を聞かせてください。Hoje ter condições de voltar nessa torcida maravilhosa que sempre me apoiou desde quando eu cheguei aqui. Então eu fico muito feliz pelo dia de hoje, pela vitória, pela luta dos companheiros. Fico muito feliz por esse momento.今日は本当に難しいゲームでしたが、自分も、サッカー選手をやっている人生で、初めてこれだけ長い間試合に出れないということが、今年去年、起きて、難しいゲームでしたけども、やっぱりこんなに素晴らしいサポーターの方々の前で今日こうやってサッカーができたこと、私は本当に戦ってくれたことを、そして今日の勝利、本当に幸せに思います。 O lance ali de sair no contra-ataque, eu fiquei muito feliz ali de ter tocado para mim do lado esquerdo. E graças a Deus ali, graças a Deus eu bati ali cruzado e consegui fazer o gol. E a gente saiu com a vitória. カウンターアタックというところだったんですけども、いいパスももらいましたし、自分もクロスで7人シュートを打とうと思って、その瞬間蹴ったんですが、それが素晴らしいゴールにもつなぎましたし、今日の勝利へとつながったんだと思います。 改めまして最後に今日待ちわびていたファンの皆さんにメッセージをお願いします。 Também queria agradecer a torcida que quando estive lá no Brasil fizeram vídeo de apoio para mim ali, foi muito importante, só me incentivou mais de fazer o trabalho de recuperação para voltar o mais rápido possível para poder estar junto aqui com o grupo, junto com essa torcida, a minha casa que é aqui o Todorov. Então queria agradecer a todas as torcidas que compareceram. E a partir de hoje aí vai ser uma nova história. Vamos aí pegar essa sequência de jogos para conseguir o título tão esperado que a gente sempre almejou. サポーターの方には本当感謝してます。ブラジルに帰っている時もビデオ等を作成してもらって、メッセージをいただきました。そのメッセージがあったからこそ自分はこの治療に専念することもできましたし、早く戻りたいという気持ちになりました。そして僕の家であるこのトドロヒに帰ってくることができました。今日同じ思いで新しい歴史をまたスタートさせたいと思います。そして今年必ず優勝したいと思います。